Ei, escuta o recado de Deus para você hoje, meu filho. Eu vi que você pisou na bola, errou feio, né? Pessoas que você ama ficaram tristes com você, mas calma, isso não é o fim do mundo. Tem algumas coisas que você precisa fazer depois de cometer um erro. Primeiro, assuma a responsabilidade. Não terceirize a sua culpa, não negue, não diminua a gravidade. Algumas coisas não se explicam. Simplesmente confesse o erro e conviva com as consequências irremediáveis. Segundo, ande outra milha. Eu perdoo qualquer erro, mas as pessoas nem sempre. Depois de cometer uma falha, você precisa estar disposto a andar algumas milhas a mais. As pessoas esperam que você compense de alguma forma o erro que cometeu. Terceiro, aprenda a lição. Um erro cometido pode se transformar em um aprendizado. Aprenda com os erros e não volte a cometê-los. Você errou? Não desista. Assuma a responsabilidade e aprenda a lição. Tenha um ótimo dia.